Olá, bom dia. Interrompemos a programação para transmitir ao vivo a apresentação dos dados sobre o reembolso dos planos de saúde ao SUS. O valor é pago pelas operadoras para ressarcir o governo após um cliente usar a rede pública. Acompanhe agora a divulgação dos números do Ministério da Saúde. Muito bom dia a todos, muito obrigado pela presença. Acho que a gente pode passar para a apresentação, né? Uma vez. Acho que a primeira coisa importante aqui é, e a gente quer enfatizar aqui, os resultados que foram obtidos pela agência com ressarcimento ao SUS, que em 2009 era um grande problema do governo. O número de notificações e cobranças às operadoras tinha reduzido muito, a gente vai ver isso ao longo da apresentação. E que houve um grande avanço do ponto de vista administrativo, um grande avanço do ponto de vista da eficiência dessa cobrança, que hoje a gente apresenta resultados depois de 4 anos aí de ação. Acho que é importante primeiro a gente entender como é que é o processo de ressarcimento, como é o processo pelo qual a agência capta a informação e começa o processo, que é um processo que tem que seguir o devido processo legal de cobrança desse ressarcimento conforme determina a lei de criação de regulação dos planos de saúde, 9656. Então, a agência recebe do Sistema Único de Saúde os dados das internações feitas pelo sistema, através de uma base de dados, né? Essa base de dados é comparada com uma base de dados de clientes de planos de saúde que a agência detém, tá certo? E a partir daí, a gente identifica que pessoas tinham cobertura e que foram, na verdade, atendidas pelo Sistema Único naquele determinado período. Isso é feito através de 4 blocos de cobranças, que a gente chama de ABIs, tá certo? Então, a cada ano são geradas potencialmente 4 blocos de cobranças, a partir daquele batimento dos dois quadrinhos de cima. Aí nessa parte daí, então, faz a identificação e notifica as operadoras dizendo: olha, vocês devem isso ao SUS, né? Então, emite a cobrança depois desse. Aí a abertura de um processo administrativo em que as operadoras podem se defender, dizer aquilo não é devido, porque não tem cobertura, enfim, tem um processo de discussão com a agência defere ou indefere de acordo com a avaliação feita, e nisso a gente conta muito com a parceria aqui dos estados e municípios, dos gestores estaduais e municipais nos ajudando a identificar isso de maneira mais adequada, e por fim cobra, emite uma GRU, uma guia de cobrança para a operadora, que paga a agência, e a agência pega então esse dinheiro e repassa ao Fundo Nacional de Saúde para as ações do Ministério da Saúde e do sistema como um todo. Então, próximo. Bom, aí isso explica um pouco o resultado da melhoria da eficiência na cobrança. Ou seja, até 2010, a agência tinha cobrado 120, tinha recebido, tinha colocado nos cofres do governo, como ressarcimento, 125 milhões de reais. A partir das mudanças administrativas que a gente vai explicar aqui, e de 2009, a gente começou uma melhoria nessa cobrança, e só nos últimos 3 anos nós conseguimos colocar no cofre do governo, e consequentemente estamos repassando isso para o Sistema Único de Saúde, 322 milhões. Então, foi uma arrecadação recorde, oriunda de uma cobrança mais eficiente, tá certo? A cobrança mais eficiente gera, inclusive, mais compromisso das próprias operadoras em pagar também, tá certo? Próximo. Isso dá uma ideia também do número de internações que foram identificadas e cobradas, né? Houve um aumento também dessas identificações. Houve um aumento porque a gente começou a matar o passivo, digamos assim, reduzir o passivo, ou seja, cobramos mais do que 4 blocos por ano ao longo de um período, né? E com isso fomos diminuindo esse passivo, então esse aumento é natural. E houve também uma melhoria muito, muito grande nas identificações, por melhoria das bases de dados, tá certo? Então houve mais identificações e, portanto, mais cobranças. E em 2013 a gente chegou então a um aumento muito grande aí, que foi que nos últimos de 2011 para cá houve um aumento de 36% a mais, fruto dessa diminuição do passivo e dessa melhoria do cadastro, né?
Quais são as ações realizadas para a gente conseguir isso? Ou seja, foi a melhoria do processo de trabalho, tá certo? Uma contínua aperfeiçoamento do processo de trabalho. Eu queria aproveitar para parabenizar toda a equipe técnica da Agência Geral de Ressarcimento ao SUS, representada aqui pela sua gerente-geral, que foi fundamental para, no dia a dia, ver melhorias de processo de trabalho que poderiam agilizar o processo, né? Houve melhorias nos sistemas de informática, que são importantes nessa identificação e nessa cobrança, agiliza o processo. E a melhoria, como eu falei, do cadastro da agência e do cadastro, inclusive, do SUS. Né? Houve a contratação de 89 temporários, servidores temporários, também foi importante, é necessário contratar ação temporária quando você tem um passivo a reduzir, né? Isso foi feito com apoio do Ministério. E outra coisa que também tem ajudado muito e vai ajudar muito no futuro é o aumento do número de brasileiros com o cartão SUS. Né? O cartão SUS hoje é um cartão que permite a identificação unívoca do cidadão, esteja ele sendo servido pela saúde suplementar, esteja ele sendo servido pelo Sistema Único de Saúde. Isso é muito importante para a gente conseguir melhorar a qualidade da identificação, saber que aquela pessoa é exatamente aquela pessoa que foi atendida naquela determinada unidade de saúde pública e que era aquela mesma pessoa que tinha o plano de saúde naquela data com aquela cobertura. Então, isso é muito importante e vai ajudar muito no processo daqui para frente. E outra coisa importante é que as operadoras que não pagam, né, elas são inscritas em dívida ativa. Né? Esse é um outro processo de trabalho também, que também demanda ação do governo para inscrevê-las em dívida ativa e esse processo passa para o encaminhamento dessas cobranças para a Advocacia Geral da União, e nós melhoramos muito esse processo também de encaminhamento de encaminhamento para a AGU, para a cobrança, né? E para a inscrição em dívida ativa. A dívida ativa ela permite a cobrança na esfera judicial, ela sai da esfera administrativa e passa a permitir que o governo cobre aquela dívida da esfera judicial. É óbvio que o aumento da inscrição em dívida ela também gera uma maior necessidade das operadoras de cumprirem com os pagamentos administrativos, porque elas sabem que elas vão ser inscritas em dívida ativa, isso é uma ameaça crível e importante. Isso também, ou seja, também é para as operadoras serem inscritas em dívida ativa, não só permite a cobrança judicial pelo governo, mas a inscrição do CADIN, que é uma consequência da inscrição da dívida ativa, ela impede a operadora de contratar qualquer coisa com o governo. Né? Isso também é uma forma pela qual o governo consegue aí, aumentar a eficiência de cobrança, tá certo? Se a gente for olhar, essa eficiência cresceu muito, né? E se você for comparar com qualquer cobrança administrativa do governo, hoje o índice de recuperação de créditos da agência é talvez o maior do país, tá certo? Então, aí mostra a evolução do encaminhamento da dívida ativa. É um processo burocrático que precisa ser realizado e não é simples, porque você tem que estar muito seguro daquilo que você está cobrando. E aí você mostra aí um crescimento grande. Nós encaminhamos 321 milhões de reais nos últimos 3 anos para serem cobrados judicialmente, o que reforça a capacidade da agência de cobrar o ressarcimento do SUS. Próximo. Bom, com relação à dívida ativa, atualmente há 795 operadores inscritos em dívida ativa, o que pode parecer muito para um mercado que hoje tem em torno de 1.000 operadoras. Na verdade, tem dentro desse número aí operadoras que já não existem mais, digamos assim, tá certo? Isso aí, então, é um acumulado de todas as operadoras que um dia passaram pela agência, que foram inscritas e que continuam inscritas em dívida ativa, tá certo? A gente teria que evoluir com esse número para saber quantas dessas ainda estão ativas. Mas esse é um número importante, porque mostra também a eficiência da agência em colocar todos os operadores que realmente tiveram problema em dívida ativa. Como eu falei, a operadora em dívida ativa sofre execução judicial do crédito, pode ser inscrita no CADIN, que gera restrição para contratar com o governo, que é uma ferramenta importante. Próximo. Só para vocês terem uma ideia da perspectiva do passivo e como ele se criou e como a gente está terminando com ele, esses números estão na tela, são números de blocos de cobrança. Como eu falei, o normal é que se cobre 4 blocos de cobranças, um por trimestre, ao longo de um ano. Quando você cobra menos, que são as barrinhas azuis, você acumula passivo, que é a linhazinha de cima, né? Então, em 2006, como foi cobrado só 2, você acumulou 2 e vai acumulando até 2009, onde a gente atingiu o pico.
E a gente percebe muito claramente que a partir de 2009, com as mudanças que eu já mencionei, houve uma redução desse passivo, que é aquela montanha rosa lá, digamos assim. Por quê? Porque em 2010 eu cobrei mais do que 4, cobrei 6, então eu mato 2 de passivo. Em 2011 eu cobrei 7, matei 3 de passivo. Em 2012 eu também cobrei 6, em 2013 eu cobrei 6. Então cada vez que eu cobro mais do que 4, eu reduzo o número de blocos de cobranças a cobrar, tá certo? O bloco é só uma forma de organizar o processo de cobrança, tá certo? Eu recebo trimestralmente esses blocos e vou cobrando eles trimestralmente. Tá? É só uma forma de organizar a cobrança. Equivalente a um trimestre de atendimento do SUS. Tá certo? De atendimentos, exatamente, tá certo? Então, pego o primeiro trimestre de 2007, segundo trimestre, terceiro trimestre, quarto trimestre, são 4 blocos de cobrança referente a 4 trimestres de atendimento do SUS naquele ano, tá certo? Exatamente, você tinha quatro, ou seja, cada ano tem 4, se você cobra 2, você vai acumulando e vai sobrando e criando um passivo de blocos de cobrança, tá certo? E a gente está reduzindo isso. E vai acabar esse ano, vai acabar com o passivo. Bom, aqui algumas outras ações da ANS que a gente já comentou com vocês, já foram colocadas ao longo do ano, só para relembrar, né? Houve a ampliação do rol de procedimento, agora em 2014. Essa ampliação é feita a cada 2 anos, a partir de um processo longo de discussão com a classe médica, com as operadoras, com todos os atores do setor. E foram incluídos agora em 2013, para valer para 2014, 87 itens e a ampliação de indicação de outros 44. Né? São novos itens, novas coberturas e novas indicações para coberturas que já existiam. Aumentos de número de consulta, enfim, aumento, por exemplo, do alcance de possibilidade de uso de PET scan, entre outras coisas. Né? Isso beneficia 42 milhões de consumidores, tá certo? Que estão nos planos novos, isso é importante dizer, os planos novos têm essa garantia, tá? E 19 milhões de odontológicos que também têm um rol odontológico. Né? A oferta desse produto é obrigatória por todos os planos de saúde individuais e coletivos, né? Mais uma vez, novos. Né? E aí, hoje, atualmente, nós temos 929 operadoras médicas hospitalares e 345 odontológicas. Tá? Esse é o universo de operadoras do mercado. Também, ao longo desse ano e do ano passado, fizemos uma nova política de defesa dos usuários da qualidade do plano de saúde, a partir dos prazos máximos para marcação de consulta, exame e cirurgia, nós já explicamos isso aqui, né? Também implementamos esse ano a justificativa por escrito de negativo de cobertura em até 48 horas, quando o beneficiário desejar. Né? Um dos problemas que a gente tinha é que o beneficiário muitas vezes não conseguia ter nem prova de que aquilo tinha sido negado. Né? Prova para comprovar isso junto à agência, prova para comprovar isso junto ao judiciário quando necessário. E agora a operadora é obrigada, em 48 horas, a dizer por que está negando aquele procedimento. Isso é algo que o consumidor precisa ter. Né? Com relação aos prazos, eu vou passar o próximo. Quem não cumpre prazo, e a partir desse ano nós ampliamos para todas as coberturas, pode sofrer suspensão de comercialização. Né? Então, ao longo de 2012, foram 700 planos de saúde, 700 produtos de plano de saúde suspensos, de 89 operadoras. Esses produtos são suspensos, são reativados. E hoje nós estamos aí com 150 planos produtos suspensos, 41 operadoras, e vai haver um novo anúncio de suspensão, vai haver uma nova rodada de suspensão no final desse mês. Né? Outra importante conquista, acho que da sociedade e da agência, é a criação de ouvidorias pelas operadoras. Né? As operadoras de grande porte têm que ter ouvidoria já, isso já está na normatização, já passou o prazo. Todas as operadoras de grande porte hoje já têm ouvidorias, a gente já fez a fiscalização, já comprovou, tá certo? Isso é um canal de comunicação importante com o cliente e diminui o conflito e melhora a comunicação da operadora com o seu beneficiário, que é muito importante para a agência. E houve também a criação do espaço da qualidade no portal da ANS, ou seja, é hoje possível que cada cidadão saiba a nota da operadora que vai contratar ou que já contratou. E o próprio espaço da qualidade tem mecanismos de comparação rápida entre operadoras. Isso facilita muito, isso gera um movimento de concorrência
pela qualidade da operadora, pela busca da qualidade, que são avaliadas através do IDSS. Tá certo? Então, esse portal dá para o consumidor, isso é importante colocar aqui, que o consumidor olhe isso no site da ANS, porque isso é muito importante, antes de contratar um plano, ou já tendo contratado, qual é a nota que a agência dá para a sua operadora e qual é a comparação dessa nota com outras operadoras. Isso é muito importante. Próximo. Outra conquista importante da agência com relação à sua relação com o consumidor é a questão das notificações de investigação preliminar, que é uma ferramenta pela qual o consumidor pode acessar a agência quando tem um problema com a operadora. Então, ela primeiro deve ir à operadora quando tiver um problema, a pessoa. Se ela não conseguir ser atendida, ela pode acionar a agência, que imediatamente aciona a operadora e ela tem 5 dias, a operadora, para resolver o problema. Tá certo? A gente conseguiu, das 59.564 notificações que foram feitas para a agência, é importante colocar hoje que a agência é uma referência para o consumidor, né? O número de contatos do consumidor com a agência é muito superior ao contato que ele tem hoje com os PROCONs, inclusive, o que não impede e não diminui a necessidade de a gente estar cada vez mais em contato e em parceria com os PROCONs, a gente está buscando isso também, mas hoje a agência já é uma referência para o consumidor. E não só uma referência, mas a agência intermedia e auxilia na resolução de conflitos em 82% dos casos. Ou seja, de cada 5 reclamações recebidas pelo INSS, 4 foram resolvidas pelos planos de saúde, né? Que é quem tem que resolver o problema do consumidor, né? E uma gerou, dessas 5, uma gerou o índice que foi usado para suspensões, certo? Né? Isso acho que é uma ferramenta super importante na mão do consumidor, é uma forma de resolver conflitos e de melhorar a comunicação da agência com o consumidor e, principalmente, de melhorar a comunicação, de gerar uma melhor comunicação entre o consumidor e a operadora. Certo? Próximo. Bom, então era isso, esse é um resumo das principais ações da agência. É importante a gente dizer aqui que a eficiência da cobrança burocrática dá resultado prático, né? E a gente contou com o apoio do Ministério do Planejamento, do Ministério da Saúde, para fazer isso, e a gente pretende continuar com essa cobrança daqui para frente de maneira cada vez mais eficiente. Mais uma vez, muito obrigado, queria passar a palavra para o ministro e fico à disposição para as perguntas também. Bom dia a todos, bom dia a todas. Agradecer a presença de todos, dar feliz ano novo, não tinha se visto ainda. Eu acho que antes de falar do valor do ressarcimento, eu acho que algo muito importante a gente compreender que esse esforço de gestão da ANS, do Ministério da Saúde, com a parceria com os estados e municípios, além de ter um impacto importante, que é recuperação de recursos para o Sistema Único de Saúde, se esforçar em melhorar a gestão e a informação também dá outros ganhos, tanto para o SUS quanto para a saúde suplementar. O fato de conseguirmos identificar melhor 500.000 de internações de pessoas que têm planos de saúde no Sistema Único de Saúde, que buscaram o SUS para resolver o seu problema de saúde, o fato de conseguirmos identificar melhor essas pessoas exige melhoria do sistema de informação dos hospitais, das secretarias municipais de saúde, do próprio cartão SUS e das operadoras de plano de saúde, que além de garantir a recuperação de recursos para o SUS, também melhora o atendimento a essas pessoas, melhora o cuidado. Porque o fato de ter um número, que é o número do cartão SUS, que todo usuário de plano de saúde tem esse número hoje, né? Permite à operadora, o hospital privado, acompanhar o atendimento desse usuário. Permite acompanhar o atendimento desse usuário no portal do cidadão do cartão SUS, abrir o site do Ministério da Saúde, ver todos os registros de internações, de exames que aquela pessoa passou no Sistema Único de Saúde. Permite a operadora, através desse número, poder ter prontuário eletrônico, acompanhamento dos exames, acompanhamento desse paciente, né? Ter uma avaliação, inclusive, da qualidade do cuidado que é feito a esse paciente. E o esforço de aprimoramento dos hospitais do SUS, das secretarias municipais de saúde do SUS, das secretarias estaduais de saúde do SUS, para identificar esse paciente, também
promove outras mudanças na melhoria de informação no SUS. Então, acho que esse é um componente importante do quanto que resultado significa não só mais recursos para o SUS, mas melhoria na gestão, na informação e no cuidado, tanto do paciente da saúde suplementar, como também diretamente do paciente do SUS. Segundo, é um salto expressivo na capacidade do Ministério da Saúde e da ANS de recuperar esses recursos investidos no SUS de usuários que têm plano de saúde. Toda pessoa tem direito de usar o SUS, mesmo tendo plano de saúde, né? E usa no SAMU, usa na vacinação, usa em várias ações e usa também em internações. Para vocês terem ideia, certamente, né, nem perguntei para o Bruno isso, mas nesse ano, mas certamente deve ter mantido, o principal procedimento de ressarcimento que é feito é parto, por exemplo. Né? Deve ter se mantido isso. Né? A principal causa de uma pessoa que tem plano de saúde usar uma maternidade, um hospital do SUS é para o parto. Então, todas as pessoas têm direito a usar o SUS e nós não vamos estabelecer nenhuma medida que impeça esse direito da pessoa de utilizar o SUS. Mas nós vamos cada vez mais reforçar as medidas de recuperação para o SUS dos recursos e cobrar de quem tem que ser cobrado, que é exatamente os planos de saúde, as operadoras de plano de saúde. Então, é um salto importante em 3 anos nós conseguirmos recuperar mais de 2,5 vezes a mais do que foi recuperado em 10 anos. Né? Desde quando surgiu a ANS, quando foi criada a ANS, até 2010, foram 125 milhões de recuperação. Nesses 3 anos foram 322 milhões, isso é mais do que 2,5 vezes a mais. Né? Quase 3 vezes a mais de recuperação de recursos para o Sistema Único de Saúde. E é importante também, de 2011 para cá, já no ano de 2012, nós fizemos mudanças, não só no sistema aqui do Fundo Nacional de Saúde, que permitiram que esse recurso recuperado fosse de fato internalizado no SUS e passasse a ser investido no Sistema Único de Saúde. Então, esse é um salto importante. Né? Esse salto, e eu quero agradecer muito, o Bruno já fez aqui, eu quero reforçar, né, não só os diretores da ANS, o Leandro que está aqui, mas, sobretudo, também a equipe técnica da ANS, todos os técnicos da ANS, porque esse salto foi possível, primeiro, por um grande esforço interno de gestão do Ministério da Saúde e da ANS. Essa combinação do Ministério da Saúde com o DataSUS, com a própria Secretaria Executiva do Ministério da Saúde, o gabinete do Ministério e a gestão interna da ANS, que mudou o fluxo de informação, recompusemos servidores, como foi dito aqui, transformamos isso num foco, numa meta clara no contrato de gestão do Ministério da Saúde com a ANS. Então, isso foi um grande esforço interno. O segundo foi o cartão SUS. Nós, de 2011 para cá, nós tomamos 2 medidas que foram decisivas para isso. Primeiro, uma portaria e uma resolução conjunta, Ministério da Saúde e ANS, que passou a obrigar as operadoras de plano de saúde a emitir um número de cartão SUS para todos os seus usuários. A grande dificuldade que nós tínhamos para o ressarcimento é quando a pessoa internava no SUS, como identificar essa pessoa. Né? Uma parte das pessoas que têm plano de saúde já tinha o cartão SUS emitido pela Secretaria Municipal de Saúde, pela Secretaria Estadual, a possibilidade do acordo que nós fizemos com as operadoras, uma resolução da ANS, uma ação conjunta do Ministério da Saúde com a ANS, obrigou as operadoras a emitir um número de cartão SUS para todos os seus usuários. Hoje, todos os usuários, quase 100% dos usuários, é residual o número de pessoas que ainda não tem, porque vai mês a mês entram novas pessoas, nem todas as operadoras já incluíram a inclusão, tem um web service que está sendo montado do Ministério da Saúde, DataSUS com a ANS para facilitar isso. Quase 100% dos usuários de plano de saúde tem um número de cartão SUS. É possível identificar essa pessoa dentro do SUS hoje. É comum as pessoas acharem que não tem o número do cartão SUS, entra no portal do cidadão do Ministério da Saúde, no portal do cidadão do cartão SUS, vai lá, põe o nome, põe o CPF, vai identificar o número. O segundo, o esforço de higienização do cadastro que nós tínhamos do cartão SUS. Hoje nós temos 150 milhões de brasileiros, como disse o Bruno, que tem um número, uma identificação única, cruzada com os dados da Receita, cruzada com os dados da Previdência, ou seja, nós higienizamos um cadastro antigo que tinha no cartão SUS. Isso permite
lá na Secretaria Municipal de Saúde, no Hospital ANS, identificar por esse número quem é usuário de plano de saúde e, por isso, permitir o ressarcimento. Esse foi um avanço muito importante, né? E que faz com que a ANS tenha um desempenho superior hoje a qualquer outro órgão federal que busque ressarcimento do ponto de vista administrativo, recuperar recursos para o governo federal do ponto de vista administrativo. Então, foi um salto muito importante nesses 3 anos. Nós temos alguns desafios pela frente, né? O primeiro é continuar melhorando cada vez mais a gestão dessa informação, a capacidade de recuperar esse recurso. Vocês viram que, com o esforço que a ANS fez, nós estamos quase zerando o passivo que tinha antes de 2010. Acumulava ano a ano um grande número de internações que não eram ressarcidas. Então, esse ano a gente zera esse passivo. Então, estamos atualizando aquilo que é do ano e zerar todo o passivo que tinha. Então, tem um grande esforço a aprimorarmos cada vez mais. Lógico, a gente sempre precisa cada vez mais de maior colaboração também com as ações judiciais, com os órgãos de justiça, para que essa recuperação naquilo que não é administrativo possa ocorrer o mais rápido possível. Nós vamos ter um ganho importante nessa informação que é gerada a partir dos hospitais credenciados ao SUS, Secretarias Municipais de Saúde, porque a partir do dia 1º de fevereiro passa a ser obrigatório, no momento que um hospital for preencher a IH, que é a ficha da internação, ele consultar online, porque hoje é possível já consultar online, o número do cartão SUS daquela pessoa. Então, ele vai ser obrigado a colocar na IH o número consultado online. Por que eu estou falando que isso vai ser um salto importante? Porque, às vezes, a pessoa, um funcionário, quando vai preencher um IH, lá no hospital, lá na ponta, ele tem o nome da pessoa e tem um número do cartão SUS, que às vezes a pessoa fez esse cadastro há 3, 4, 5 anos atrás, não necessariamente está higienizado. O número dela está higienizado, mas o registro que ela tem, que ela fez 5, 6 anos atrás, não é o que está higienizado hoje. Quando você passa a obrigar, no momento do preenchimento da IH, da ficha de internação, a consulta online, né, você vai pegar exatamente o número atual do cartão SUS daquela pessoa. O número higienizado, batido com a Receita, batido com a Previdência, ou seja, essa informação vai melhorar muito mais a possibilidade do ressarcimento para a ANS, além de combater outros tipos de desperdícios de recursos na área da saúde, porque vai cruzar naquele momento de imediato com outros cadastros como Previdência e Receita. Então, isso vai ser um salto importante para o aprimoramento. A partir do dia 1º de fevereiro passa a ser obrigatório as IH serem preenchidas dessa forma, senão o Ministério da Saúde não vai ressarcir aquela IH. Segundo um tema, né, que o Jurandir, que é o secretário executivo do CONAS, Secretaria Estadual de Saúde, e o Enio do CONASEN, secretário municipal, estavam trazendo aqui, que era um tema que está na nossa agenda já para a primeira tripartite desse ano. Hoje esse recurso é internalizado no Ministério da Saúde, no Fundo Nacional de Saúde, e entra para ações e serviços de saúde, né? Nós vamos montar um grupo com o CONAS e o CONASEMS para discutir critérios de descentralização desse recurso. Quer dizer, esse recurso que vem para o Ministério da Saúde, hoje ele entra para recursos de média e alta complexidade, pagamento das secretarias estaduais e municipais. Agora, vamos fechar um debate com os secretários estaduais e municipais como você descentralizar esse recurso. E uma das medidas, inclusive, você ter na descentralização do recurso um estímulo para que a Secretaria Estadual, a Secretaria Municipal aperfeiçoe a informação, cobre mais rapidamente, ou seja, estimular a Secretaria Estadual e Municipal a responder mais rapidamente à ANS, a pergunta que a ANS faz sobre essa informação, porque isso pode acelerar o ressarcimento. Acho que é isso e ficar à disposição aí das dúvidas. Vamos abrir para as perguntas, para a gente estar com os microfones aqui enrolados. Só peço que faça a identificação, começando pela Joana. Bom dia, Joana, da Folha de São Paulo. Eu queria tirar dúvidas com o diretor da ANS. Esses valores recebidos em 2013, os 167 milhões, eles se referem a que anos? Exatamente, de assim, se é só 2013 ou se vende, e qual é o tamanho desse passivo que ainda falta receber, essa questão. E a outra, eu queria entender, porque esses dos 322 milhões acumulados entre 2011 e 2013 foram os de fato recebidos, que entraram no fundo,
mas um valor muito semelhante, 321 milhões dos mesmos anos entraram na dívida ativa, são coisas diferentes, é isso? São, é uma coincidência. Obrigada. Bom, com relação à primeira pergunta, de fato, ou seja, o processo administrativo é um processo que ele leva um tempo, que é o tempo marcado pela lei, né? Além disso, como havia atraso, nós estamos recebendo no ano de 2013, recebemos em 2013, recursos que foram cobrados ao longo de todo o processo. Então, não dá para fazer diretamente essa ligação, cobrei tanto no ano tal e recebi tanto no ano tal, porque vem desde o início do ressarcimento, desde 2000, desde 2000, tá certo? É óbvio que a maior parte está ali no meio, 2005, 2004, né? 2006, que foram cobrados e começaram a ser cobrados de novo com mais intensidade a partir de 2009, 2010, tá? Do que é recuperação administrativa e o que está escrito em dívida ativa. Então, são dois processos absolutamente distintos, tá certo? Ou seja, o que é encaminhado à dívida ativa? Aquilo que foi cobrado, passou pelo processo administrativo completo, virou uma guia de recolhimento da União e que foi cobrado e não pago. Né? Depois de um tempo, a gente é obrigado a inscrever em dívida ativa e encaminhar para a Advocacia Geral da União, que é quem efetivamente inscreve em dívida ativa. Tá certo? Os números são parecidos, mas é uma mera coincidência. Tá certo? A gente, inclusive, teve um esforço muito grande nos últimos dois anos, mais do que no início. A gente melhorou muito o processo de notificação logo desde 2010, mas o processo de inscrição ativa só melhorou mesmo a partir de 2011, 11, 12 e 13, né? Mas os números serem iguais é apenas uma coincidência. Na verdade, a gente só consegue saber o quanto que a gente cobra, porque quando a gente pega os dados e junta lá, né? Pega o dado do Ministério da Saúde, pega o dado da agência e junta. Então, o que eu tenho, eu só consigo saber quanto exatamente devido quando eu junto esses dois dados e tem um valor final, entendeu? Você tem um bloco, tá certo? Aí você vai calcular esse bloco. Vai checar as informações para calcular esse bloco. São os blocos do passivo. Não só tem cálculos a serem feitos, por exemplo, em relação... Ele foi cobrado no momento, hoje, qual que é o valor de remuneração daquele procedimento. E também, no mês que você faz a inscrição, você corre o tempo de juros que foram dos meses. Então, você só consegue fechar esse valor do passivo quando você fecha todo o processo administrativo de cobrança. Só para ter uma ideia, né? Não tem. Se você for olhar o histórico... É bem menor. Porque é só ver o histórico nas tabelas que você consegue ver isso. É bem menor o volume. É ínfimo em relação ao que foi cobrar 300. O que os dados mostram? Mostram dois grandes esforços da ANS. Primeiro, em 10 anos, 125 milhões foram recuperados para o SUS. Em 3 anos... 322 milhões foram recuperados para o SUS, do ponto de vista administrativo. Além disso, em 10 anos, a ANS só tinha inscrito em dívida ativa, ou seja, cobrou, não recebeu, fez o processo de dívida ativa, 36 milhões em 10 anos. Nos últimos 3 anos, inscreveu 321 milhões em dívida ativa, ou seja, a ANS conseguiu recuperar nesses 3 anos quase 3 vezes aquilo que ela não recuperou em 10 anos e ela conseguiu inscrever em dívida ativa quase 10 vezes mais daquilo que ela não conseguiu inscrever em dívida ativa nos 10 anos de 2000 até 2010, na década de criação dela. É óbvio, como a gente ainda está cobrando passivo, esse número tende a crescer ainda mais durante um tempo e depois tende a cair. Né? Porque você já acabou aquela onda de cobrança do passivo e vai ter só o corrente. Tá? Mas hoje é difícil precisar, porque também tem uma outra dimensão. Como o ministro falou, o Cartão Nacional de Saúde está em plena implementação, a nossa qualidade de banco de dados também está melhorando, você começa a identificar um pouco mais também de atendimentos de usuários de plano de saúde pela mera melhoria dos bancos de dados, entendeu? E outra coisa, o setor está crescendo.
Né? O setor de plano de saúde está crescendo. Então, quando o setor cresce, o marginal que hoje, né, o uso marginal do sistema único de saúde cresce junto. Né? Então, tudo isso são variáveis que dificultam a gente precisar exatamente qual é o passivo e qual vai ser o passivo no futuro. Tá? Nelly Macedo. Vocês viram que do passivo tem dois blocos apenas, né, para recuperar do passivo. São 6 meses. Né? Cada bloco são 3 meses. Isso não deve dar 10% do que foi recuperado agora do ponto de vista administrativo, dos 322 milhões. Nelly Macedo, TV Diário. Eu queria obter dados desse volume de ressarcimento dividido por região, porque eu gostaria muito de dados da região Nordeste. E também sobre o cartão do SUS, eu gostaria de saber se quem não tem como, as pessoas que não possuem plano de saúde, elas podem obter o cartão, se é automático, como é que é o processo? Então, esses dados regionais, depois a ANS pode conseguir produzir esses dados regionais, né, para que possa ficar disponível no site da ANS, a gente não tem nesse momento esses dados aqui. Em relação ao cartão nacional do SUS, tem duas formas. Quem tem plano de saúde, a própria operadora está sendo obrigada a fornecer os dados e, a partir desses dados, emitir um número do cartão nacional de saúde, do cartão nacional do SUS. A própria operadora já faz isso. Uma pessoa, individualmente, ela pode pegar o cartão nacional do SUS, ter um número do cartão nacional do SUS, de duas formas. A forma mais fácil qual que é? Ela entra hoje no site do Ministério da Saúde, chamado Portal do Cidadão, né? Portal do Cidadão do Cartão Nacional do SUS. Ela entra com o nome dela lá, põe o CPF dela. Ela primeiro vai saber se ela já tem um número emitido, porque às vezes ela já teve um número do cartão do SUS, ou porque ela pegou às vezes um medicamento especializado, ou porque ela se internou e foi emitido um número do cartão do SUS naquele momento. Às vezes ela esqueceu que fez o cadastro foi feito no processo da internação, ou se ela tem um plano de saúde, a própria operadora dela emitiu o número dela, então ela vai saber se ela já tem. Se ela não tiver, ela online, pela internet, ela consegue emitir um número do cartão do SUS para ela. Ela vai ter um número de identificação do cartão nacional do SUS. Se ela quiser, além de ter o número, ela ter o cartão para andar na carteira, no bolso, né, como documento, ela vai na Secretaria Municipal de Saúde, que lá na Secretaria Municipal de Saúde é emitido. Algumas secretarias municipais de saúde emitem na própria unidade básica de saúde, outras num centro especializado. Então, cada Secretaria Municipal de Saúde tem uma forma de organização de emissão. Então, pessoa que quer ter o número do cartão do SUS, que ele é importante para quê? Primeiro, para informação. Todas as internações dela vão ficar registradas nesse portal do cidadão. Ela pode, inclusive, oferecer essa informação para um médico que a acompanha. O profissional de saúde, ela vai lá e cadastra o médico. O médico pode acompanhar os registros de internações, de exames que ela fez. Né? Hoje, quando ela vai na farmácia popular, pega o remédio e vai na farmácia popular, já pode ser emitido o registro dela pelo número do cartão do SUS, não só pelo CPF. Né? Acesso a alguns medicamentos especializados, é obrigatório ter o número do cartão. Se ela não tiver, na hora vão emitir. Então, se a pessoa tiver o número do cartão do SUS, ela vai ter mais acesso às informações e facilitar o acesso dela ao que tem no Sistema Único de Saúde. Joconda Brasil da TV Globo. Uma dúvida aqui. Esses 150 milhões de brasileiros que possuem o cartão são brasileiros que têm plano de saúde, certo? Não. Não. Qual é o volume de brasileiros que possuem hoje planos de saúde privados? Médicos, cerca de 50 milhões. Quase 50 milhões de plano de saúde médico. Quando associa isso odontológico, dá mais 20 milhões hoje odontológico. 150 milhões é o número total de pessoas que têm a identificação do número do cartão SUS. O senhor deu uma explicação aqui agora que os planos, a resolução ela obriga que os planos de saúde enviem, informem esse número, né? O número do cartão SUS, mas não é fisicamente um cartão que tem que ser enviado para a casa do beneficiário, né? Não. É a identificação do número. O plano de saúde pode, inclusive, incorporar esse número ao cartão dele. A resolução autoriza, inclusive, por exemplo, a operadora que entrega um cartão para o usuário, ela colocar também o número do cartão SUS lá no cartão dela. E a obrigação da operadora é de colocar, ela tem que colocar no cadastro que ela entrega para a ANS. Ela pega o número do cartão de saúde e ela adiciona no cadastro. Isso que é a obrigação da operadora, adicionar esse número no cadastro da ANS e enviar para a ANS. Porque muitos cartões que a gente vê não tem nenhuma referência a um número de inscrição no SUS. É no cadastro da agência que tem. É no cadastro da agência que tem que ter. Tá certo, então. Obrigada. Ministro. Aqui atrás.
Luciana Verdolim, da Jovem Pan. Eu fiquei com uma dúvida com relação a esse ressarcimento. Muitos planos têm uma série de restrições, então eles não cobrem várias coisas. O plano não cobre determinado serviço que o paciente faz no SUS. Isso é passível de ressarcimento também? Não. Ao contrário. O que é ressarcido é aquilo que está contratado pelo beneficiário no plano, inclusive do ponto de vista regional, né? Do ponto de vista de cobertura e do ponto de vista regional. Se o beneficiário tem um plano que cobre o município de São Paulo, o estado de São Paulo, e ele é atendido pelo SUS no Nordeste, por exemplo, esse valor não é ressarcido, porque a cobertura dele é daquela região e não no Nordeste. Ele não tem cobertura no Nordeste, por exemplo. Tudo aquilo que tiver no contrato do usuário com o plano de saúde, a ANS pode ir lá cobrar do plano de saúde. Isso. Se tiver, por exemplo, no contrato do usuário com o plano de saúde, que a pessoa só tem atendimento, internação na cidade de São Paulo, e a pessoa se internou fora, a ANS não pode cobrar isso do plano de saúde, mas o usuário é atendido no SUS fora. Então, esse cartão SUS é para informar o SUS, que as operadoras informaram, esse cartão que as operadoras fazem, é exatamente para informar todas as condições do plano e quais as condições, qual serviço será ressarcido. O cartão ajuda a gente pegar a base de dados do SUS com a base de dados da ANS e identificar univocamente aquela pessoa. Ou seja, saber que o João da Silva Xavier é o mesmo João da Silva Xavier atendido numa unidade de saúde do SUS. Deixa eu tentar explicar. Uma pessoa, quando se interna no SUS, no hospital, se ela tivesse só o nome dela, João da Silva Xavier, os técnicos da ANS iam ter que comparar o nome João da Silva Xavier com todos os nomes João da Silva Xavier, que tem cruzar nome. Imagina o sistema de computador que era necessário para isso. Quando a pessoa interna hoje no SUS, vai estar lá João da Silva Xavier, número do cartão SUS 333. Então é mais fácil para a ANS identificar pelo número 333 se é um número de usuário do plano de saúde. Inclusive, quando emite o número do cartão SUS, que é de usuário do plano de saúde, tem um conjunto de números específicos daquele que facilita ainda mais a ANS buscar essa informação, saber se aquela pessoa que está internada naquele hospital é usuário ou não de plano de saúde. Então, a ANS pega a informação, pega o banco do Ministério da Saúde, que tem todas as fichas de internação aqui. Ela pega esse banco, ela cruza hoje, antes ela tinha que cruzar pelo nome, hoje ela cruza pelo número do cartão SUS, ela já procura nesse banco quais são aqueles números de prováveis usuários de plano de saúde, porque o conjunto dos números tem a ver com o usuário de plano de saúde, entendeu? Do Correio Brasiliense, eu vou insistir um pouco na pergunta que a Joana fez sobre o passivo. Em julho, a gente deu uma matéria sobre ressarcimento, falava que nos últimos 13 anos, até julho, R$1 bilhão deveria ter sido retornado ao governo, mas só 303 milhões tinham sido ressarcidos. Não tem esse valor atualizado? Esse valor de R$1 bilhão a gente desconhece, tá? Não foi fonte nossa. Esse número não é fonte nossa, tá? Não. O fato é que, a partir de 2009, a eficiência da cobrança quintuplicou. Né? A capacidade de cobrar da agência aumentou muito. Isso gerou um conjunto de notificações que está reduzindo o passivo e que está gerando uma onda de cobrança. Né? E essa onda de cobrança está se refletindo já em pagamentos, que estão se refletindo em 2010, 2011, 2012, 2013, vão se refletir em 2014, 2015. O que você cobra hoje, obviamente, você recebe lá para frente. Aquilo que você não recebe, você inscreve em dívida. Tá? Uma outra dúvida em relação ainda ao número de usuários aqui. Você está falando do esforço feito para aprimorar a base de dados, né? O quanto é que se tinha antes desse esforço de brasileiros que tinham esse cartão, eram identificados pelos planos de saúde, desses 70 milhões de usuários, e hoje estamos em quanto? Né? Eu quero saber se é possível mensurar em quanto aumentou. Olha, hoje tantos por cento dos usuários já estão identificados pelo cartão SUS, ou isso é 100%? Já estamos a 100% da identificação? Dos beneficiários de plano de saúde? A gente fez uma identificação inicial, ou seja, que a gente entregou a base para o Ministério da Saúde, o Ministério da Saúde devolveu já identificado, a gente devolveu isso para os planos. Houve um incremento inicial de mais de 35 milhões, né? E hoje a gente deve estar com uns 80% de beneficiários já identificados, tá certo? Esse é um processo também que a gente vai
cobrando das operadoras e multando quando não informa. Esses 35 do médico, né? É. Esses 35, viu, Jocona? Só de médico hospitalar. É dos 50. Isso, então, não dos 70. De 2011 para cá, quando nós fizemos essas mudanças, passando a brigar, aumentamos em 35. Do que é hoje 50, 35 milhões foram cadastrados com esse processo. Antes tinha cerca de 15 milhões cadastrados com esse processo. Outro dado importante, quando a gente começou a fazer a cobrança desses créditos, e começou a cobrar e a notificar, a ANS deferia o pedido de impugnação das operadoras em 50% das nossas cobranças. Ou seja, em 50% a gente estava cobrando errado. Com a melhoria do banco de dados, hoje, a gente cobra 90% certo. E tem 10% que ainda é um errinho de cadastro, ainda é uma cobertura que não era São Paulo, era aqui, era ali, enfim. Hoje, o nosso nível de cobrança é 90% seguro. E era 50% quando a gente começou. Joana, da Folha de novo. Eu queria saber, hoje se cobra, eu acho que é de internação de média e alta complexidade, é isso? Eu queria saber exatamente o que isso cobra, se existe uma previsão de aumentar as cobranças para outros procedimentos. E mudando de assunto, ministro, queria que o senhor respondesse objetivamente como que o senhor pretende cumprir a meta de 13 mil médicos no programa Mais Médicos até daqui a 2 meses, porque, enfim, as inscrições individuais não vão alcançar isso. Então, queria saber se o senhor já sabe ou se essa meta vai ser adiada. Obrigada. Vamos falar da parte. Bom, a gente hoje cobra internação. Existe base de dados, está sendo melhorada no Ministério, e para que a gente cobrar procedimentos de alta complexidade. A primeira fase para essa cobrança a gente já fez, que é fazer um estudo disso, tá certo? Tentar dimensionar um pouco isso, tentar dimensionar quais são os recursos para a gente fazer de maneira responsável essa cobrança, tá certo? E isso a gente prevê que a gente consiga, então, um número de servidores e de recursos para começar essa cobrança no futuro próximo. Essa fase de estudo está terminando e está sendo discutida agora com o Ministério da Saúde e com o Ministério do Planejamento. Deixa eu só explicar, Joana. Hoje nós fazemos a cobrança de todos os tipos de internação. Uma internação de alta complexidade gera um AIH. Uma internação de média complexidade gera um AIH. Então, todas as internações nós cobramos. Nós estamos detalhando a proposta para a gente cobrar também o que é chamado de procedimento, chamadas APACs, que é o quê? Por exemplo, uma tomografia, uma ressonância, alguns procedimentos que não necessariamente são internados, mas que têm um custo importante, eles são registrados numa outra ficha que não é a ficha de internação. Então, nós estamos preparando, esse é um dos desafios, eu falei de dois, o terceiro acho que é esse, que é preparar o início da cobrança da PAC. Então, a gente fez esse grande esforço de melhorar a cobrança do que é a internação, porque você, inclusive, passou a obrigar desde 2011, os hospitais a colocarem o número do cartão SUS na ficha de internação. Agora, como a partir de 1º de fevereiro, o próprio registro da IH, ela vai ser feita usando o cadastro online do número do cartão SUS. Então, você conclui esse processo de melhoria da informação da IH e nos permite dar o próximo passo, que é passar a cobrar a PAC, que vai significar, a gente acredita, não tem esse número, mas a gente acredita que nós vamos conseguir recuperar mais recursos ainda para o Sistema Único de Saúde. Não temos esse número, mas acreditamos que sim, que vários desses procedimentos são feitos pelo SUS. Em relação à meta do Mais Médicos, nós temos agora esse primeiro edital que está em curso, o processo de indicação tanto dos médicos brasileiros, que têm diploma aqui no Brasil, quanto os médicos intercambistas. Nós teremos ainda no final de janeiro, começo de fevereiro, uma nova chamada, porque tem vários médicos brasileiros que se formaram em dezembro, tem o seu CRM agora em janeiro, tem outros médicos estrangeiros que têm interesse, tem médicos que concluem o PROVAB, final de janeiro, começo de fevereiro, e eles, se quiserem, podem migrar para o Mais Médicos, então isso será feito no próximo processo, e aí com isso nós vamos ter uma clareza de quantos médicos se inscrevem individualmente para que a gente possa cumprir a nossa meta de 13 mil. A partir daí, nós vamos definir. Como eu sempre disse, muito objetivo, se necessário, nós
traremos médicos da cooperação internacional que nós já temos com o Ministério da Saúde de Cuba para cumprir essa meta de 13 mil. Então, o que faltar vai vir de Cuba? De Cuba ou de qualquer outra cooperação internacional. Se necessário, se for necessário trazer só da cooperação internacional com o Ministério da Saúde de Cuba, nós vamos trazer. Porque a avaliação tem sido muito positiva da atuação desses médicos da cooperação internacional nos municípios. Está aqui o CONAS, CONASEMES, pode reforçar isso. A avaliação tem sido muito positiva. Não é só uma percepção da população, né? Pesquisas que algumas mostram 80%, 85% de aprovação da população do programa. Nós já estamos identificando uma percepção muito positiva da população, dos gestores municipais, da atuação desses médicos da cooperação internacional. Então, se for necessário, nós atingiremos a meta com médicos da cooperação internacional. Tá bom, gente. Vamos para as duas. Deixa eu aqui. Pode fazer simultaneamente, faça a sua, depois faz. Simultaneamente não, né, Juvenal? Como é que é isso? Se quiser fazer, a gente aceita. Tenta se virar. Eu queria entender o que, que leva essas pessoas que têm o plano de saúde a procurar o SUS. Porque o senhor disse que o que teve o maior número de atendimentos foi parto. Parto, normalmente, os planos cobram. Então, qual é a justificativa? As pessoas vão porque são procedimentos que elas não têm atendimento pelo plano ou elas vão por qual motivo? O que acontece? Tem várias situações. Certamente, elas usam o SUS porque o SUS atendeu mais rápido aquele problema, né? Ou no local que ela precisava. Então, o SUS, naquele momento, para aquele procedimento, para aquele atendimento, atendeu mais rápido ou no local que aquela pessoa precisava. Parto. Parto é um exemplo interessante. Muitas pessoas... Não tem, depois a ANS pode repassar para vocês. Primeiro, parto é a internação mais comum, tanto na saúde pública quanto na saúde privada. Ou seja, você espera, né, que quando você busca ressarcir a partir de internações, você espera realmente que tenha uma grande participação de parto. Agora, o que acontece muito? Às vezes a pessoa tem um plano de saúde, só que ela quer ter o filho na cidade onde nasceu ou na cidade onde mora, né? A mãe está perto, o acompanhante está perto, então ela quer ter o filho naquela cidade. Às vezes é uma cidade pequena que aquele plano de saúde não tem profissionais ou serviços credenciados naquele plano de saúde. Isso é muito comum, é mais comum do que a gente imagina. É como a capilaridade de presença de hospitais credenciados ao SUS é muito maior do que hospitais que oferecem plano de saúde, o parto acaba sendo algo muito comum de acontecer. Em geral, a relação tem a ver com isso. Tem a ver, a pessoa quer que aquela criança nasça naquela cidade, né? Ou os pais, os acompanhantes, né? O parceiro está lá naquela cidade, tem interesse que nasça naquela cidade ou naquele momento, ou nunca tem um serviço credenciado no plano de saúde. Então, o que acontece em geral é a pessoa conseguir o atendimento ao SUS mais rápido ou numa localização que ela não teria pelo plano de saúde. Ministro, Daniela da TV NBR, em quanto tempo, a partir de uma notificação operadora, ela é considerada inadimplente, com todas as possibilidades de recursos, de contestação, para que ela vá para a dívida ativa? Tem uma última instância, a partir, não sei, no trabalho da AGU, se esse valor pode ser parcelado e a ANS, por exemplo, não poderia fazer uma campanha, algo... para essa usuária, a gente sabe que o SUS, o atendimento é universal, mas assim, já que você tem um plano de saúde, procure um médico, uma clínica, um hospital credenciado, porque o SUS não pode se recusar a atender, né? Bom, com relação aos prazos, os prazos são os prazos legalmente determinados pelo processo administrativo, né? E é óbvio, como a gente está falando de passivo, alguns desses prazos, do ponto de vista da agência, são um pouquinho maiores ainda, porque a gente está com um volume ainda maior do que o normal, né? Mas os prazos são os prazos do processo administrativo normalmente, inscrição de dívida ativa também. Há um esforço, como tem passivo, um esforço de acelerar isso. Acho que é importante. Depende muito do processo. Tem processos antigos, né, que a gente está recuperando, que foram bem instruídos no passado, a gente consegue fazer isso rapidamente.
né? Processos que estão mal instruídos, a gente tem que correr atrás do processo, levantar mais dados, conseguir informações com gestores estaduais e municipais. Esse processo pode demorar mais tempo. Então, não tem um prazo de um processo específico. Isso depende muito da qualidade da instrução prévia do processo e da complexidade daquela cobrança. Depende, por exemplo, se a operadora impugnou aquilo na primeira instância ou não, se ela impugnou de forma tempestiva ou não. Então, são muitas as variáveis que fazem um processo demorar pouco ou demorar muito, entendeu? O prazo de parcelamento depois... 60 meses? Ah, não. Oi? O prazo de parcelamento da dívida? As dívidas podem ser parceladas em até 60 meses, tá certo? Aquilo que é dívida, né? O que é recuperação de ressarcimento é imediato. É. Depois, o pessoal da ANS pode passar para você o que a lei estabelece de todos os prazos da recuperação administrativa de qualquer situação. Qual é o prazo de resposta, de recurso, impugnação, tudo? É. Isso é estabelecido em lei, né? A ANS tem que cumprir a lei. Em relação à outra pergunta, quer dizer, não, a ANS também não vai fazer essa campanha, e se fosse fazer, o ministro não deixava, tá certo? Cabe ao SUS se esforçar a atender todo o cidadão brasileiro. Tem que estar aberto a atender todo o cidadão brasileiro. Não estamos falando da situação de vida, de saúde, nós temos que ter todo o esforço de atender o cidadão brasileiro. E cabe a nós trabalharmos cada vez mais e criarmos regras, processos para recuperar o recurso, caso aquele recurso tenha sido utilizado para o usuário de plano de saúde. Mas não vamos fazer nenhum tipo de campanha que evite a pessoa de ser atendida pelo SAMU, uma internação, um procedimento, parto e assim vai. Tá certo, então, gente. Obrigado. A gente vai fazer... A entrevista ao vivo do ministro da Saúde, Alexandre Padilha. Hoje, o governo apresentou os novos dados sobre ressarcimento ao Sistema Único de Saúde. São valores pagos pelas operadoras de planos de saúde para reembolsar o governo após um cliente usar a rede pública. Os recursos arrecadados com as cobranças somaram 322 milhões de reais nos últimos 3 anos. E nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.